Deus falar comigo. E Ele está dizendo desta maneira para a tua vida. Ainda antes que uma mãe esquece do filho que amamenta os seios, todavia eu, Senhor, não te abandonarei. Eu não te esquecerei. Aleluia. E Davi aqui, ele entra nesse texto dizendo: Deus, eu me atolei até a alma, as correntes das águas quer me levar. Aleluia, sabe o que Deus está dizendo? A corrente da provação não vai te matar. A corrente desta luta, aleluia. Louvado seja Deus. Talvez você está se perguntando por quê. Não pergunta por quê, pergunta a Deus para que esta luta. Deus está te dizendo, através dessa luta, eu vou te fazer um homem forte sobre a terra. Através dessa luta, eu vou te fazer uma mulher forte sobre a terra. E Ele está dizendo, louvado seja o nome do Senhor. Esta luta é para o meu nome ser glorificado. Louvado seja o nome do Senhor. Você pode ver, aleluia, que um quebra-cabeça, você vira ele para um lado, ele para o outro, aleluia, e não vai ficar igual. Louvado seja o nome do Senhor. Demora um momento, tem que ter alguém que entende daquilo para voltar tudo no normal. E Deus está mandando dizer, louvado seja Deus, dentro da sua poderosa e divina palavra, eu estou tirando gente do lamaçal nesta noite. Quem crê nesta palavra, dê um brado de vitória ao nome de Jesus Cristo nesta noite. Aleluia. A Bíblia vai dizer que Davi diz: as águas estão me arrastando, ela está me afogando. Deus está dizendo que essas águas não vai te afogar, porque diz a palavra, livro de Isaías 43. Quando eu passar pelas águas, ela não vai me afogar, não vai me submergir. E quando eu passar pelo fogo, ele não vai me queimar. O que eu entendo com esse texto, aleluia? Deus não promete em te livrar da provação. Deus não promete em te livrar de, aleluia, de passar pelas águas. Ele te promete de não ser afogado. Ele não te promete te livrar do fogo. Ele promete passar contigo no meio desse fogo. Alabanjere, Bicalaçúria. Ele está dizendo: eu passo contigo no calor desse vale. Eu passo contigo no calor desta provação. Mas ela não vai te queimar, porque eu te tomo pela tua mão direita e te digo: não tema, bichinho de Jacó, povozinho de Israel, Jossuru, aleluia. Aleluia. E Ele está te dizendo dentro da palavra: eu te levanto desse lamaçal para o meu nome ser glorificado. Amém? Aplauda o Rei da Glória. Louvado seja Deus.